Depois de 5 quilômetros de caminhada, a situação é essa aqui, ó. A galera chegando na corrida de um lado e os outros caminhando do outro. Vamos cuidar, que daqui a pouco vai ter um tosco, né? É. Vinícius, na parede. Ah, tá na frente. Ah, tá na frente, já? Oxi.